Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal N Plantas. E hoje eu vou falar de um assunto bem legal para vocês, que é como você pode germinar o alho dessa forma maravilhosa aqui, utilizando apenas água, uma maneira simples, orgânica, rápida para germinar o seu alho e plantar um alho na sua horta de uma maneira bastante interessante. Então, se você gosta do canal e gosta desse tipo de vídeo, deixa o like aí nesse vídeo que é muito importante. Vai lá, dá o like aí agora antes que a gente esquece. E também hoje eu vou mostrar para você essa belezinha aqui, ó, pessoal. Que coisa maravilhosa, não é mesmo? Olha só. Gente, essa florzinha merece o seu like. Compartilhe esse vídeo aí que merece. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e ativa o sininho de notificações, que eu vou ensinar para vocês agora como é simples germinar um alho dessa forma aqui, tá bom? Pessoal, essa é uma dica muito simples, mas uma dica maravilhosa sobre o poder que a vida tem de nascer, crescer, evoluir, se transformar. É muito bacana. Os únicos ingredientes que nós vamos precisar para fazer esse alho brotar com eficiência, de uma forma maravilhosa, é um recipiente com um pouquinho de água, bem pouquinho mesmo, tá vendo? Bem pouquinho de água, só para umedecer a raiz desse alho. Qual é o processo? Você vai pegar o dente de alho ou quantos você quiser reproduzir, certo? Veja só. E vai colocar ele com essa partezinha, que é onde brota as raízes, para baixo, pegando na água. Olha que beleza. Eita, não pode cair, pessoal. Se cair, você vai deixar ele parado lá, então você deixa ele sempre levantado. Por quê? Para ele não apodrecer antes das raízes sair, certo? É o único cuidado que você precisa mostrar agora, os que eu brotei aqui já. Inclusive, bem nesse potinho mesmo, pessoal. Olha que legal, pessoal. Olha só. Dessa forma aqui, ó, em 7 dias eu já tive essa maravilha de alho. Olha que beleza, pessoal. É maravilhoso, né? Eles merecem realmente o seu like. Deixa o like no vídeo, compartilha com seus amigos, porque ainda não acabou esse vídeo. Ainda vou mostrar eu plantando esses alhos aqui nos meus vasinhos. Como que eu gosto de plantar eles? Já vai a dica. Eu já dei aqui no canal de um inseticida natural. Tá o link no vídeo aqui ensinando o passo a passo desse vídeo. Mas eu já vou plantar aqui ele do lado das minhas perfeitas acelgas. Certo? E você já vai ver, olha que beleza. Ele tá aqui, ó. Vou cavar um lugarzinho aqui do ladinho dele aqui. Olha, pessoal, que maravilha que vai ser isso aqui. Sabe por que eu tô fazendo isso aqui, plantando ele aqui do lado, pessoal? Simplesmente porque o alho, ele é um inseticida natural. Ele é um inseticida criado por Deus, pela natureza, pessoal. Ele tem o poder de repelir diversos fungos, bichinhos que vêm até a nossa planta. Olha que maravilha. Aqui ele vai crescer agora, reproduzir as suas raízes. Vou molhando, vou regar aqui agora. Peguei, já tem um alho fazendo uma camada aqui de proteção sobre a minha selga, no mesmo aproveitamento de espaço, certo? Pessoal, vale ouro, né? É isso que a gente gosta de falar, pessoal, de planta. Se você também gosta disso, se inscreve no canal, não deixa de se inscrever não, tá bom? Eu tô muito feliz com tudo que tá acontecendo, tá bom? Se você não segue a gente no Instagram ainda, é canal N Plantas, vai lá. Ou então digita o N Plantas lá no Instagram, que vai aparecer também, tá bom? Vou deixar vídeos sugeridos aqui, assista e maratone. Um beijo no coração e até o próximo vídeo, pessoal.